a gente vai viajar pra Manaus. Gente, Sossô já tá aqui. Gente, é sério, eu tô muito ansiosa. Gente, a gente veio aqui pra despachar. Acho que é despachar. Aí a gente perdeu o voo. A gente tem que vir aqui comprar os negócios. Agora a gente só vai de 8 horas da noite. Agora umas 5 horas. A gente encontra outra fita aqui. Verdade, gente. Tem? Papai tá aqui, ó, pagando. Gente, a buchuda tá aqui. Fala oi, mãe. Oi. Gente, agora a gente não vai conseguir gravar agora, a gente indo. Porque como vocês sabem, né, de 8 horas da manhã. Gente, esse tempo já vai amanhecer, né, Sossô? Não, Sossô. É 8 horas da manhã mesmo, mais 5 horas da manhã? 8 horas da noite. 31. Ah, 8 horas da noite. Gente, eu pensava que era 8 horas da manhã. Tá, gente. Papai tá te chamando. Tá legal, você só filma aqui. Olha o tanto de coisas. Olha isso, gente. Tem a bolsa. Tem a bolsa do meu pai. Tem a mala do meu pai. Tem a mala da minha mãe. Tem a mala do Sossô. E tem essa bolsa aqui que não sei de quem é. E também tem a minha mala. Gente, é muita coisa. E ainda tem o papel que eu comi. Gente, tô muito ansiosa pra ir pra Manaus, gente. Essa é a minha segunda vez. Cecília, a gente vai pra São Paulo. Vai pra São Paulo e de São Paulo a gente vai pra Manaus. É, só vai pegar 2 voos. Gente, pra viajar aqui pra Floripa, pra quem não sabe, a gente vai em Massaranha, a gente viaja pra Floripa. Gente, pra viajar, a gente usou... a gente precisou de pegar 3 aviões, gente, pra vir pra cá. Você não pode filmar o campo, você não pode filmar todo mundo. Cecília, eu vou parar, depois a gente filma. Viu? Tchau. Tchau. Olha só. Gente, eu não sei dançar dancinha de Amal. Deixa eu pegar aqui, deixa eu filmar. Não. Cecília, isso é pro meu canal, viu? Não. É sim. Cecília, eu acabei de começar outro pro meu canal. Ah, tá. Aqui meu pai tá fazendo uma monte de coisa. Olha isso. Papai tá fazendo o quê? Papai tá fazendo o quê? Gente, ele tá concentrado demais. Gente, olha isso. Olha isso, gente. Então despacha aí. Bota o seu nome. Eu só filmo. Não, deixa que eu filmo. Papai tá fazendo o quê? Ele tá nessa aqui, viu? Eu vou colocar isso pra dentro da garrafa. Tá, gente, eu vou ficar aqui do outro lado pra não atrapalhar ninguém, né? Que ali é onde o pessoal passa. Gente, meu pai tá botando bastante filtro. Papai, a gente vai bem tarde, né? E agora? E agora que faz parte, né? Atrasou. Gente, olha isso, teve que botar uma sacola enorme. Gente, eu só tá ali, ó. A bochechinha tá aqui. Eu só sei que eu vá com você pra onde? Deixa eu filmar aqui. Olha aqui. Espera aí, Cecília. O negócio tá andando. Gente, a Mara vai andar. Gente, as bolsas. As bolsas a gente vai andar. Gente, eu acabei de tocar lá. Gente, o recado chegou pra gente. Oi, não. Dira. Papai, tá até fita aqui no senhor, sua camisa. Dira. Meu Deus, gente, tem vida no meu pai.
Gente, olha só. Aqui, gente, tem as malas, arma de coisas, né? Aqui tem até um lençol. Tá, gente, se você tá aqui, gente, eu não sei o que fazer. Eu tô indo pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Aqui, deixa eu filmar. Pra continuar filmando, tá? Não desliga. Eu vou filmar uns 10 segundos, viu? Pro meu canal, 10 segundos só. Viu? Já terminou, né, de gravar? Eu tenho que pensar 10 segundos. Aham, sei. Gente, ela não fala nada. Só pra gravar a voz dela pro canal Vou dela. gravar minha voz depois. Grave! Que o seu... Gente, o vídeo dela, eu não sei quantas visualizações vai dar, né? Porque eu não consigo adivinhar. Gente, eu esbarrei o celular nela. Sossô, deixa eu seguir. Gente, eu só não deixa eu seguir ela. Licença. Aqui. Gente, ela me bateu. Tô brincando, gente, ela não me bateu não, só fingi. Gente, Sossô, calma aí, ó. Eu preciso que você me filma. Não desliga, não desliga. Tá bom. Olha isso, gente. Ai, gente, calma. Gente, tem a fita até por fora. Tá pegando minha mão toda aqui, gente. A fita por fora. Gente, tem até a fita saindo, ó. A fita saindo aqui. Gente, aí, não sei o que fazer. Eu vou ir pro lado pro outro, pro lado pro outro, pro lado pro outro. Sai do meio. Ah, não, é minha portão. Ah! Se for cortando é mais fácil. Deixa eu olhar lá, ver, ver. Vou lá ver. Tá, vou lá. Ele pensava que eu tinha se perdido, eu só vi meu pai, não vi minha mãe. Filha, fica parada aí, é rápido. Para. É rápido. Não, Cecília, para. Para aí. Cecília, é sério, é rápido. Fique parada. Fica parada. Fique parada que eu vou dar o zoom no seu rosto. Pra ver o que acontece. Tô rodando de mamãe. Olha aqui. O que é isso? É a bolsa. Olha aqui, gente. Que lindo. É não. Gente, minha irmã, ela gosta de umas cores estranhas. Não, não gosto de cor estranha, não. Gente, é assim, a gente tinha a cor da bolsa roxa. Olha só, Olha aqui. olha aqui que ela escolheu. Tinha roxa, de menina. Ai, oh! Gente, a gente tem muita coisa. Deixa eu ver aqui o zoom na minha bolsa. Deixa eu ver aqui. Olha aqui, gente. Gente, tiraram a rodinha. Passou mais da zona. Ah, é sério? É mesmo, tirar. Gente, tiraram. Vou ver aqui, tá? Não, você só pode filmar assim, Sai, assim, tá? não. Sai daqui. Que força sou? Você não fica aí parada, sério. Não. É rápido. É rápido. O filho apareceu só o seu nariz. Gente, eu vou desligar aqui. Eu vou desligar. Não. Depois eu filmo quando a gente for pro aeroporto. A gente já tá no aeroporto?
quando a gente for embarcar. O avião já... Não, O portão já abriu para o avião embarcar. Que foi? Não me viu. Mas a sua boca. A perna dela. Não, minha perna não é sujeira. É assim, seus pelos é sujeira. Ai, que eu vou quebrar seu celular pra mim ganhar seguidores. Eu não ganho seguidores e nem visualizações. Não aguento mais. Quebrei. Cadê a amassada? Vou quebrar seu celular Sai daqui. pra mim ganhar seguidores. Fala, não me Ganho seguidores e nem visualizações. Não aguento mais. Gente, eu só tava dando zoom no máximo, você não pode, não pode. Se você fazer mais uma vez, você apanha. Gente, que é isso? Do nada o brilho ficou. Deixa eu ver essa cola outra. Não quer? Pode despachar assim, Larissa. Gente, tá, Sussu tá aqui, ó. Sussu, calma. Não coisas. Gente, se esbarrei aqui. Gente, vamos ver aqui a pele dela. Gente, calma aí, tem que focar. Tem que focar. Sussu, calma aí, Sussu, fica parada. Não. Fica parada, Sussi. Vou quebrar. Gente, olha só, ali tá com muito brilho. Vou quebrar meu celular pra mim ganhar seguidores. Eu não ganho seguidores e nem visualizações. Não aguento. Gente, eu tenho que focar aqui. Cecília, a gente tá aqui chegando no avião, gente. Olha isso. Estamos aqui. A gente só vai pegar a fila pra entrar no avião. A pessoa também tá gravando. Passa a segurança. Tá, gente. Coloca a câmera direita, reta esquerda. Direto na esteira. Gente, eu tô muito ansiosa. Verifique se tudo que vocês têm já passou pro outro lado do embarque. Senão, Gente, a gente tá indo. Tá aqui gravando. eu boto minhas contas naquela bolsa lá, só que eu botei Enquanto a gente tá aqui, que a gente tá chegando aqui no avião. Gente, eu vou ter que levar essa mala. Gente, tô levando aqui a mala da minha mãe. Entra aqui. Tem que parar de gravar, para. Tá indo aqui pra elevador. Segundo andar. Segundo andar. Aí, forte com Chivado. Vamos dar esse celular pra mim gravar? Se só vai gravar. Você só deixa o papai ver pra fazer, né? Mas quando a gente entra, assim, desenrola o aplicativo. Gente, eita. Pega. Não, não vou levar mais coisa não, vai ser mais isso aí. Gente, meu Deus. Ai, gente, subiu. Ai, gente, eu tô tonta. Não é... Gente, andar. sério já? E acho que a gente nem entrou direito. Ó, gente, eu falei. Tá, gente, chegamos aqui, ó. Tilong. Gente, a gente entrou aqui no VIP. Vai na frente, Pra segurar. de longe. Deixa eu ver aqui. Se você, já que você não tá gravando, você pode segurar meu tablet? Não. Ah! Se elas pagam. Ou se elas pagam no dia.
Gente, porta e corta-fogo, mantenha fechada. Mas depende, é que assim, cada titular tem direito de uma criança menor de 12. Só tá lá. Só entra. Gente, aqui tem livrinhos. O moço tá lá comendo. Gente, o moço tá ali comendo. O moço tá ali comendo. Gente, cadeira gira. Gente, de longe. Sofia, lê esse nome aqui em inglês, que eu não sei ler inglês. Olha, Florianópolis. Florianópolis. Delaude. Você só sorri aqui pra foto? Que foto, assim? A foto do vídeo. Vai dar acesso nas salas de São Paulo, Rio de Janeiro, e vai ser o seu convênio para a festa. Não vai dar muito bem não, gente, pra gente ir no VIP. Só chuva apagada nesse avião. Foi em São Paulo, mas a gente vai em Florianópolis. A gente chegou. O barulho foi esse. Ali, como é lindo ali. Aonde? Gente, é lindo mesmo. Gente, nem vem, doutor. A gente entrei aqui no elevador. Gente, eu tô desse jeito, ó. Eu tô com short de saia. Gente, olha isso, eu tô com short de saia. Aonde? Primeiro? Aqui é a primeira, né? Acho que é zero, deve ser o primeiro. Não tem zero? Gente, olha isso. A gente vai... Ai, gente, o negócio tá descendo aqui. A gente fez um tremido. Será que a gente vai ficar presa, mãe? Não. Ai, gente. Primeiro andar. É esse da gente? Gente, também dá pra nos aparecer lá no teto. Mamãe, chegamos? Vamos atrás do cordão. Vai lá. Gente, o bichinho igual o meu. Estamos aqui entrando no avião. Chega, mãe. Gente, a gente vai pra Manaus. A saída pra lá. Gente, só que a gente tá entrando no avião. Olha o ar-condicionado. Poxa, a saída é pra lá? Gente, a saída é pra cá. Mas o avião tá aqui, gente. É a saída, mas o avião tá aqui. Estamos indo lá, gente. A mamãe está aqui. Ela tá com sarinha aqui no bucho. Gente, a minha bolsa aqui, ó, tá quase me derrubando. Gente, o moço tá vindo. A medo de que tá na fila. Gente, estamos indo. É o que, gente? O bicho falou? Você entendeu? Nem eu. O papai tá lá atrás. Isso é a mesma coisa. Quem se tá aqui? Você tá lavando a mão de mala, é? Você tá fazendo pecado. Você tá se escondendo na mala. Fica com o pescoço preto, isso é... Não, fica com o pescoço preto, isso é pecado. Gente, chega, deu um alívio de tirar essas bolsas das costas. É mesmo, mãe. É mesmo, ficar com o pescoço preto é pecado. Mas Deus não gosta. Beleza. Gente, aqui, ó. Gente. Não. Posso entrar, mãe? Ai, que medo. Gente, Você é sua irmã sai com você? você tá vindo comigo.
Ai, gente, você tá vindo aqui comigo. Aqui? Oi, Sossô. Vocês duas vão aí? É, a gente vai vir Ou vai ser juntos. de medo o pessoal passar? Ó, porque vai uma aqui, outra aqui, e uma lá e outra lá. É. Vocês querem ir juntas? Eu vou com a mãe lá. A gente vai juntos. É, BCD. Sossô. Gente, estamos no avião. Gente, olha isso. As regras. Gente, o que é isso? O que a menina tá falando? O que a regra tá falando? Ó, gente, aqui, ó. Gente, aqui, ó. Gente, meu Deus, como é que bota pra trás? Que negócio duro. Gente, a gente tá aqui. A gente já tá no avião, gente. Eu tô morrendo de medo. Para evitar eventuais derramamentos, use os compartimentos superiores, Gente, agora a gente trouxe um mundo pra gente andar nesse som. maximizando o espaço disponível. Gente, porque antes a gente não tinha um. Antes a gente... Eu tô... Daqui, Cecília. Foi, o que tu quer? Os passageiros acomodados na primeira fileira e nas saídas de emergência, que coloquem todas as suas bagagens. Deixa eu te chamar. Eu não quero que me filme. Sua atenção, por favor, neste momento estamos realizando o abastecimento. Tá bom? Para Gente. sua segurança, pedimos que mantenha Tá bom, não filma? Não desliga. Lembramos que é proibido fumar. Olha, gente. Tchau. Circulação deve permanecer no setor. Gente, não é mentira, gente. Tchau. A gente aqui só acabou de gravar. Gente, tem que colocar o cinto. Eu tive que desligar pra colocar o cinto, gente, porque eu sou muito medrosa, gente. Eu tava com medo de subir e eu não tá com cinto, gente. Aqui, eu só coloco. Eu vou puxar aqui pra você. Gente, eu tô muito magrela. Olha isso. Gente, o cinto nem tá cabendo em mim direito. Gente, vai subir, vai subir. A gente vai subir, espera só um pouco. Cecília, vamos subir. Falta 1 hora. Sim. Misericórdia. 1 hora. A gente entrou assim que deu horário pra entrar. Aí Só vai esperar uma as outras. hora? Aí depois vai esperar as outras pessoas entrar. Eu acho que é 1 hora pra esperar as pessoas entrar. Cecília, eu acho que é 1 hora pra esperar as pessoas entrar. Meu Deus. Aí depois vai dar. Gente, meu Deus, vai decolar só depois. Vai demorar 1 ano pra decolar, gente. 1 ano. Gente, 1 ano e 1 hora. Gente, ai, gente, eu não sei o que fazer. Gente, eu tô com o papai. Tô com o papai. Gente, Sofia, você tá orando? Você tá orando, Sossô? Gente, vai ter que calma aí, gente. Vai dar tudo certo nesse voo. Deus tá com a gente, então se Ele tá com a gente, tudo vai dar certo. Nós. Uma voz aqui falante, uma voz falante. Para agilizar o embarque, pedimos que mantenham o corredor livre e se acomodem em seus assentos. Gente, E coloquem essa voz falante. bolsas na cola de mochilas. Embaixo da sua frente, Com medo. Ai, gente, meu irmão tá tremendo. Sai, Cecília. Cecília, você tá me filmando? Deixa eu ver. Para de filmar. Gente, olha isso. Olha isso, gente. Minha mão tá tremendo. Eu não consigo gravar. Gente, muito medo. Muito medo. Gente, olha só. Ali, gente, tá saindo fumaça. Fumaça, gente. De tão frio que aqui é. Gelo. Vapor do gelo. Se eu só posso gravar você? Se eu só gravar, eu só não faço besteira, tá? Sei lá. Eu não vou fazer nada mesmo. Não dá zoom. Não dá zoom, nem fica mexendo na tela. Gente, olha isso. Falta 1 hora ainda pra decolar. Eu tô com medo. Ai, meu Deus, gente, não tem pra que ter medo, não. Gente, o negócio aqui, eu vou até subir. Gente, já vem o nosso lanche. Tô ansiosa pro lanche, gente. O lanche é que eu tô ansiosa. Gente, meu Deus. Ai, gente, meu Deus, ó. Aqui é pra guardar o lixo. Aqui, gente, é pra guardar nosso lixo. Vocês estão vendo, né? Esse aqui. Aí aqui
né, gente, também tem da minha irmã. Porque aqui, gente, é pra gente encostar algumas coisas, né? Guardar e botar no lanche. Eu amo essa parte que a gente precisa. Ah, gente, aqui é pra mostrar as regras do avião. Ó, regras. Gente, o que é isso? Gente, deixa eu ver aqui dentro. Gente, meu Deus. Gente, cadê o português? Ah, tá aqui, ó. Não é permitido o uso de equipamento que não possuam a opção do modo avião ou equivalente, brinquedos de controle remoto, rádios ou transmissores de TV e modo de... Só que ele traz isso daqui é um B ou D? Modo direcional. De novo, brinquedos. Bidirecional, pronto. Não sei ler, não sei ler. Pronto, gente, aqui não tem mais nada. Vou mostrar mais coisa pra vocês. Gente, eu vou mostrar mais coisa pra vocês, gente. Ai, gente, eu não sei o que fazer. Aqui essa partezinha, gente, dá pra deitar a cadeira. Calma aí, gente, deixa eu focar. Esse, gente, aqui, ó, é uma partezinha que dá pra se deitar, mas eu não sei como. Bom, gente, aqui embaixo não tem nada. Aqui tem meu pé, o pé de Sossô. E, gente, aqui tem um espelho, né, gente? Todo mundo sabe. Gente, eu acho que não tem mais nada mais. Deixa eu ver o espelho aqui. Meu Deus, gente, não dá. Gente, o povo tá lá passando. Gente, nessa mesinha aqui tem um buraquinho, gente, pra gente colocar o copos e latinhas, né, de refrigerante. Essas coisas assim que cabem nesses buraquinhos. Tá gostando, Sossô? Tá ansiosos? Papazinho, tá ansioso? Muito. Sossô, você tá ansiosa? Tô lhe filmando, viu? Tá ansiosa? Ai, meu Deus, gente. Sossô tá muda. Gente. Olha isso. Olha, gente. Para evitar eventuais derramamentos, usem os compartimentos superiores exclusivamente para malas de rodinhas e bagagens maiores. Muito obrigada. Gente, Sossô, você viu? Gente, ai, gente, agora me deu uma tremida aqui. Gente, vocês estão vendo, né? A tela tá tremendo um pouco. Gente, tá até pegando aqui o celular, ó, a câmerazinha. E eu aqui se mexendo. Parece que eu tô lá no céu, gente, mas na verdade eu tô gravando. Aí pega eu. Gente, aqui tá muito frio. Vocês querem? É isso? Em nome da Latam, eu gostaria de agradecer por estar conosco. Você quer, Cê? Tempo de voo até São Paulo, Guarulhos, hoje foi Bolinho. visto em uma hora. Aí já vai subir. Falta quanto tempo só pra subir? Deixa eu ver aqui. A gente vai parar quando eu for mostrar. Vai parar. Cadê? Ele tava se mexendo, a gente vai pular agora. Mas falta... Gente, o que é isso? O que é isso, gente? O que é isso, gente? Só falta quanto tempo pra o avião subir? Não sei. Aí, salva-vida sobe seu assento. Só que salva-vida abaixa a assento. Mantenha o cinto atado enquanto estiver sentado. Cecília, falta 13 minutos. 13, gente, 13 minutos, tá bem pertinho. Deixa eu filmar, Sossô. Deixa eu filmar aqui você gravando. Tira a câmera não. Gente, ali, ó, Sossô tá gravando. Tá pegando, gente?
Gente, vai plantar subindo. O avião tá andando, gente. Segurança para esta aeronave. Observe atentamente O avião tá os andando. luminosos. Sossô, Assim como Sossô. as instruções dadas pela tripulação. Dispositivos eletrônicos podem ser utilizados somente no modo avião. Computadores devem ser desligados e guardados durante táxis de decolagem e voo. Celulares ou tablets devem ser segurados ou guardados no bolsão do assento. Se o seu dispositivo ficar preso no assento, não tente removê-lo e notifique imediatamente a tripulação de cabine. Para atar o cinto, insira a ponta de metal na fivela e ajuste-o ao corpo puxando a alça. Para abrir o cinto, levante a parte superior da fivela. Coloque o cinto de segurança sempre que o sinal luminoso acender. Recomendamos que você mantenha o cinto de Gente, tá segurança andando. Tá atado subindo, gente, tá subindo. durante todo o voo, mesmo se o sinal Tá subindo, luminoso gente. estiver desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive Tá cigarros subindo. eletrônicos. Gente, Manipular tá os detectores de subindo. fumaça Tá do subindo, lavatório gente. é proibido por lei. Para a decolagem, guarde um trave à sua mesa. Coloque o encosto do seu assento na posição vertical. Bagagens de mão devem estar guardadas nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Ele saiu do chão, ele saiu do chão. 8 saídas de emergência. 2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. Um sistema de iluminação de emergência o guiará até a saída. Localize a saída mais próxima. subindo. E poderá Ele saiu estar do chão, atrás de gente. você. No caso de evacuação, deixe seus pertences a bordo. Gente, eu Se a tenho que cabine filmar pela tiver pressão, janela. máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Remova qualquer cobertura facial que estiver utilizando. Puxe a máscara, coloque-a sobre o seu nariz e boca, ajuste o elástico em volta da sua cabeça e respire normalmente. Coloque a máscara primeiro em você antes de ajudar crianças ou outras pessoas. Seu colete salva-vidas está localizado embaixo do Gente, seu olha assento. isso. Retire-o da embalagem, passe sobre a cabeça, prenda as alças na frente e ajuste-o na cintura. Ao sair do avião, infle o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Uma luz se ativará em contato com a água. Para mais informações, leia nosso cartão de segurança que está localizado no bolsão do assento. Tá subindo, ele saiu do chão. For more information, Tá subindo. read our safety information card located in the seat pocket. Thank you. Gente. Vai, sobe. E a Anvisa adverte, mantenha sua vacinação atualizada para o sarampo quando voltar para o Brasil. Se você tiver manchas vermelhas no corpo, Gente, tá subindo. Tá andando, gente. Gente, ele tá andando. Vai voar. Gente, vai voar. Ele vai lá pra pontinha. E tem vários aviões ali. E ele vai voar. Ele tá lá na pontinha. Gente, voou. Voou, gente. Voou. Gente, quando o avião estiver bem alto. Gente, tá tudo escuro. Tá tudo escuro. Tudo escuro, gente. Escureceu. Gente, tá correndo ele. Vai voar. Vai voar, gente. Aí vai deixar essa pessoa voltar com essa pessoa vai ficar pronta, só pra você ver pra fazer uma coisa já tá indo já na imagem, vai duas pra tentar. Agora vai ter que ir lá. Vai ter que ir mais. Gente, Sossô também tá gravando. Gente, olha isso. Olha isso, gente. Outra mãe não é o filho, mas olha lá, não é profissional não, mas não dá, vai falar. Também não uma aula, alguma coisa. Tô no meio, Sossô?
gente vai decolar. Vamos decolar. Vamos decolar, gente. Vai decolar. Tá quase voando, gente. Gente, voou. Voou, gente. Ele saiu do chão, gente. Ele não tá no chão, não tá, gente. Assim. Tá não, não tá. Aí foi todo bom, ele encontrou o cara com Lembra quando eles estavam desenhando aqui? O barulho que você queria? Gente, olha isso. Gente, tá tudo manchado. Tá tudo manchado. Ah, não, gente. Gente, tá voando, tá voando. Gente, tá voando. Gente, ele foi. Ele voou, gente. Saiu do chão. Saiu, já era. Saiu, já era, gente. Saiu, já era. Gente, saiu, já era. Tô distraída. Gente, agora sim, ele subiu. Gente, subiu. Gente, o avião subiu. Tô com friozinho na barriga. Gente, saiu do chão. Não dá pra ver nada. Gente, não dá pra ver nada. Agora sim, a luz já acendeu e estamos aqui. Gente, comida. E ó, o avião, ele já tá bem alto. E tô morrendo de medo. Juro pra vocês. Gente, olha lá. A luzinha do avião. Você só filma eu. Gente, olha só isso daqui. Eu vou fechar. Nossa, pode. Gente, dá medo de olhar pra fora. Você vai. A música da minha mãe.
aqui, gente. Gente, olha aqui. A gente tá aqui, gente, tá tudo escuro. Gente, olha só. Gente, não dá pra me ver. Olha o tanto de pessoas. Só olha se dá pra mim você. Não. Estamos aqui. Todo mundo tá dormindo. Até meu pai, gente. Até meu pai. Como é que pode uma coisa dessa? Até meu pai tá dormindo. Alguém já viu isso? Ai, gente. Gente, o avião tá pousando. Estamos entrando. Gente, olha aqui, as nuvens estão aqui. Ai. Esses maus são muito loucos. Entramos. Olha aqui, olha aqui, tá tudo branco. Sofia, você tá gravando pro CC Sossô? Sim. Gente, chegou. Gente, eu tô tremendo, olha isso. Eu tô tremendo. Papai, eu tô tremendo, ó. Gente, olha aqui onde que a gente tá indo. Como é que a gente tá descendo essa parte aqui? Olha aqui. Olha aqui esse lado. Gente, ali tem 4 japoneses. Gente, ele tem 4 japoneses aqui no avião. Gente, mais um ali, ó, mais um. Gente, mais um, nossa. Aqui tá cheio de japoneses. Mamãe, que tá cheio de japoneses. Ah, um bocado. Gente, eu sei falar em japonês. Tchau, kudasai. Yakisoba. Yakisoba é macarrão. Gente, vamos andar de avião de novo. Estamos ansiosos. E de outro japonês ali. Gente, e tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e tchau, gente. Já é 4 horas da manhã, gente. Peraí, gente, deixa eu ver quantas horas que é, gente. Eu vou ter que dar tchau aqui. E já é mais de 4 horas da manhã. Gente, já é 4h28, gente. Tá na hora muito de dormir. Já amanhece o dia e a gente não dorme. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Obrigada por assistir. Tchau.